E aí galerinha, vocês estão de boa? Eu tô de boa, começando mais um vídeo no canal aqui. Hoje eu tô no carro da Dona Encrenca. Agora vamos lá ver a Saveirinha. Vamos lá ver nosso bebezinho como é que está. Hoje nós vamos andar do Peugeot. O colega meu falava assim, o Gabriel, Peugeot era carro do Need for Speed. Hey yo, Jim, man, why don't you kick some of that? Vagabundo. Pedidos dos meus parceiros aí. Pediu pra me dar um abraço aí, ó. O Rafael, do golzinho quadrado mais top aí da minha cidade. Um abraço meus cunhados. Giovanni. Agora nós vai ali na Street Som, ali onde tá mexendo a Saveiro. Último vídeo da Saveiro, vocês viram que a roda tava no step, a roda já ficou pronta, né? E pus mais um falantinho, mais uma caixa, agora tá com 2 falantes, 4 falantes. Comprei mais uma bateria, pus mais uns acessórios lá. Vamos ver como é que tá a pegada da bicha. Mandei fazer uma caixa de bateria ali pra ela ali. Chegamos aqui na loja aqui. Vamos ver o que pega. Tchutchu. Street Som. Falei. E aí, boy? Só de boa? Esse aqui é o piloto da Camari, ó. Esse aqui é o falantinho, tá aqui o bebezinho. Tá os caras aqui nos projetos. Esse aqui é o Nilson da Street Som. E aí, Zé Droga? O que tá aprontando aí nessa caminhonete aí? Jason filme aqui. Metendo um sufilmão na braba, ó. Vai pôr na frente também? Tá bom, pô. Vai recortar e abrir. Aí sim. Tem um Vectra aqui. Esse aqui é o Paulinho louco. Estamos acabando de fazer o projeto aqui, pois mais esses 2 falantes aqui. Tem marcas diferentes, mas é a mesma qualidade. Estamos fazendo esse projeto aqui da caixa de bateria. A roda que tinha estragado, tá online. Agora eu vou mostrar aqui dentro o que foi feito aqui. Tudo arte daquele cara ali, ó. E daquele ali também, porque ele ajuda também, não tem jeito. Ó, fica vendo, ó. Você abre a porta, acende lá as luzes nos pedal lá no onde fica o pé e acende o black light. Foi trocado as lanternas traseiras aqui, pôs tudo nova. O carrinho tá em projeto aí. Vamos ver o que nós faz. O segredo vai estar aqui futuramente. Vai ver se põe um crocolzão aqui mais ou menos aqui. Você é louco, cachoeiro? Enorme. Rapaziada, essa beirinha aqui tá ficando filé. Hoje eu vou tirar ela pra rua. Hoje mais tarde vai ter rolê nela, hein? Mas vai ver se dispara uns alarmes com esses falantes adicionados aqui. Dá dó, né, de ver assim. E depois eu vou dar uma lavadinha, passar um pretinho. Aham, sei. Tá bonitinha, né, galera? A minha ideia aqui é guardar as baterias, igual tá essa aqui. Eu vou pôr mais uma aqui e guardar macaco, chave de roda. Vai ter uma tampa, o step vai ficar ali. Esse aí é o projetinho da Saveiro. Nesse mesmo vídeo aqui eu vou trazer pra vocês. Eu vim aqui ajudar a acabar de montar. Na hora que tiver montadinho, acabar de montar ali, eu vou ligar o som, vou dar uma volta nela pra vocês verem daqui a pouco. E olha esse projeto aqui. Tá ficando top. Esses falantes aqui é uns tormentos de 15. Eles vai dar uma média de 1000 por aí.
O interessante desses 69 é que eles têm corneta por dentro. Então não estão utilizando mais só a corneta. Aí tem o 69 e a corneta. É um falante bem interessante. Quer ver? Vamos ver se eu saio aqui. Olha o tamanho do ímã dele. Muito grande. O projeto dessa caixa aqui vai ficar louco, hein? É louco. Então é isso aí. Na hora que o carro estiver pronto aqui, eu volto pra vocês. Falou? Já trocou de veículos. Filmando mais um. Fox. Vai pôr na frente também aqui? Não, esse não. Esse vai pôr só nas lateral. Fica legal também. Logo, logo vou ligar isso aqui pra vocês verem como é que tá batendo legal. Esse aqui, esse falante aqui é o Stronger e esse aqui é o Oz, mas os dois dão de 520. Vou ver se futuramente eu troco só esse miolinho do meio aqui, põe tudo igual. A impedância é a mesma. A bateria tá desligada, mas eu pus um letreirinho aqui, ó. Vai pôr no caminhão que eu trabalho também, fica legal. Não, pô, o tipo da bateria tá desligado, senão dava pra ligar pra vocês verem. Daqui a pouquinho eu trago aqui pra vocês verem funcionando, vai ficar muito top. E dá um rolezinho aqui na cidade. Rapaziada, não esquece aí, ó, de ativar o sininho, comenta, compartilha, se inscreva no canal aí. Tá chegando uns vídeos muito top. Essa loja que eu tô aqui, ela é em Cristais Paulista, Street Som. Quem quiser passar e dar uma conferida aqui, eles fazem trabalhos excelentes. Tem umas caixas em projeto, tem um projeto finalizando, filme, instalação de som, motor de arranque, esses bagulho, de tudo faz aqui. Bateria, tem bateria zero de várias marcas. Ali tem tapete, tem o que você quiser. Vamos ali na lojinha mostrar o que tem na lojinha. Aqui você chega na lojinha, tem caixa já pronta, tem as baterias, paletas, cheirinho pro seu carro, tem várias coisas pro som, alarme, tem de tudo. Então não esqueça, passa aqui, dá uma conferida. E esse aqui foi o presente que eu dei pra ele de aniversário. Aí ele gostou tanto desse presente de aniversário aqui que comprou um molde pra fazer um balcão, bicho, é zica. Beleza? Já já eu trago pra vocês aí o final da montagem. E nós vamos dar uma volta aí na cidade e disparar umas alarmes, hein? Vem comigo. 2000 anos depois. Então, rapaziadinha, aqui ó, já são 10h30 da noite, ainda estamos no projetinho aqui. Os meninos não para, porque hoje a saveira vai sair, cala a boca. Ô, louco! E aí, o que eu tenho aqui, ó? E aí, Paulinho? Tá acabando? Não. Eita, porra. Você é louco, viu? Ô, louco, velho. Ô, não tô dando conta aqui desse aqui. Hoje esses falantes vai disparar alarme aí nessa cidade, hein? Tomara que a viatura não me ache. Né? Olha, deixa eu falar uma coisa. Esse vídeo aqui vai ser postado pelo nosso editor Tio Phil. Hoje é sexta-feira. Hoje é meu aniversário, rapaziada. Parabéns a você, parabéns pra você, parabéns pra você, parabéns pra você. Meu aniversário, tá? Aí deixa aí nos comentários os parabéns aí. E tamo junto, viu? Se quiser fazer um pix aí de qualquer... qualquer 30 reais aí, igual diz o Nilson aí, tá ótimo de presente de aniversário. Vou deixar aqui embaixo aqui a chave do meu pix. Nope. Quem quiser fazer um pix aí pode fazer. E eu não vou dar conta, sinceramente, esse ano de turbinar o carro, porque é muito dinheiro envolvido. Mas o ano que vem, quem sabe, ou no finalzinho do ano. Ai, quem quiser fazer um pix aí pra me turbinar, sabe? Vocês podem fazer também, viu? Não acho ruimzinho, não. Ó, deixa eu mostrar pra vocês como é que tá ficando.
As baterias já estão instaladas, são 2. O meu som não é muito forte, então não precisa mais que isso aqui. Pra ficar legal vai precisar só de uma fontezinha. Uma fonte de 120 fica bom. Na hora que parar pra tocar, já liga na tomada e o pau mói. Meu sonho de projeto é mais 4 falantes. 8 falantes. Aí eu vou ter que trocar potência, fiação de novo e os caras ficam bravos, hein? Fica nada. É o trampo deles. E é isso aí, rapaziada. Agora mesmo a gente volta com tudo funcionando e dando uma volta na cidade pra vocês verem como é que tá ficando, hein? Beleza? E aí, rapaziadinha, tá tudo pronto aqui. Saveirinha está funcionando. Vamos dar uns retoques finais aqui. Vamos fechar o capuzão da brava. Tem nada aqui. Tem alguma coisa. Vou fechar. Não, tem nada não. Fechou. Fechou! Fala aí, tamo aí. Fala aí, vem cá. Vou mostrar como é que ficou os negócios aí, galera. Vem comigo. Ó, ficou finalizado. Guardar as ferramentas, caixa, macaco, as 2 baterias, ó. Abre e fecha perfeitamente. Menina aí. Agora eu vou dar uma toqueadinha só pra vocês verem como é que ficou, hein. Chegada nova em G4 do Juninho. Prometi pra vocês que nós vai dar um peão na cidade, então vou fechar a lona aqui e nós vai. Rapaziada, estralar lá pra dar uma voltinha. Fechou aí? Dá uma voltinha na cidade aí pra vocês verem como é que funciona. Dá uma liega. Oh. Milho, 0. Fechou, vamos lá ver o trem saindo. Dá uma toqueada no som aí. Bagulho é a felicidade da molecada, vai ver. Oh, pera aí que nós vai dar uma volta só na praça, assim nós volta. Chama, filho! Aí, rapaziada, o bagulho ficou gringo, ó, dá uma liga na frasezinha passando lá. Ela falou que amor de quem? Vamos ver se Street som, hein, rapaziada. Vai no toque aí, Paulo. Só uma volta na praça lá, peraí. Vai dar uma volta ali já. Só pra vocês verem o grave do bagulho. Quero levar. É, peraí que nós só dá uma volta na praça, nós já leva, vai. Chama. Paulinho no toque do negócio aqui. Tem nem como. Cadê os homens? Tá ali? Tá ali. Rapaziada, moiou, por isso já tá ali, ué. Que merda, hein? Não tem como dar uma chaveada. Peraí que nós já vai ver o que arruma ali. Cadê eles? Vai lá. Então vai, já virei. Ó, aqui tem uns buracos aqui, ó, os pneuzinhos, velho. O pessoal aqui fica louco comigo aqui. Não, e a frasezona estralando ali, ó. Peraí. Vou baixar aqui que as polícias tá ali, rapaziada. Senão vai molhar. Olha lá eles lá, ó. Ih, o duro que eles tá saindo, hein. Mas não dá nada não. Não tá saindo não. Só vai dar uma arrepiada ali no bagulho aqui, né? Nossa lojinha na lateral. Essas artes aqui que eu faço aqui, que eu quero montar no meu carro, luzinha no pé, DVD no painel, essas luzes arradas aí que eu gosto, tudo na Street Som, rapaziada. Então, veja. Ah, você é brabo, hein? Ela vai passar ali no Muvuca ali agora.
Paulinho. Vai reto, Paulinho. Pessoalzinho ali só na malhação. Põe lá dentro. Não, precisa não. Para ela de frente falando. Deixa eu falar no final do vídeo. Aí, ó, para aqui na luz aqui, ó. E aí, rapaziada, é isso aí, ó. Os meninos que realizam nosso sonho, tá tudo envolvido. Ficamos até tarde pra deixar o projeto aí pronto, funcionando tudo, som, bateria, os farolzinhos capetinha, já dá o talentinho. Cristais Paulista, Street Som. O Nilson aí dá aquela atenção, ó. Depois aí o letreiro funcionando pra mim, ó. O bagulho tá filé. E aí, rapaziada, gostaram do vídeo? Se inscreva, deixa o like, comenta, compartilha. Vamos despedindo por aqui. Falou, tchau. Falou, muito obrigado. Muito obrigado. Toma um pedala Robin. Falou, muito obrigado. Ronilson, canal BR050, Bruno Norato. Fui. Baby, you should take it slow.